Nesta distância dos 21 km, e depois aqui na parte final passei um bocadinho de dificuldades devido ao frio, fiquei com muito, muito frio, mas pronto, estou satisfeito, estou muito feliz. Aproveito também para dar os parabéns não só aos meus adversários que venderam-me cara esta vitória, e também os parabéns à Run Porto e todos os famalicenses que saíram à rua mesmo com esta intempéria. E estão todos parabéns, espero voltar numa próxima edição para voltar a viver uma manhã fantástica como a de hoje. Bom para correr, as adversárias hoje deu um bocado de luta. O objetivo aqui era tentar vencer, consegui e estou feliz. O objetivo seria participar na prova de 10 km de uma forma, uma vez que estou numa fase inicial da época, de forma a incutir um bocadinho de ritmo mais rápido, estímulos mais rápidos. Consegui fazer isso mais na segunda parte da prova, porque é uma zona mais rápida, aqui na parte mais envolvente da cidade. E saí satisfeito, claramente consegui incutir esses ritmos mais rápidos e combater isso com uma vitória, saí ainda mais satisfeito. Estava melhor preparada para os 10 km, foi uma opção minha. É um percurso em que eu treino diariamente, conheci-o perfeitamente. E o facto de ser os 10 km todos no centro, acho que dinamiza mais a prova, e também foi uma das escolhas. Foi... A chuva é que não ajudou a que o público aparecesse. E sim, isso foi um fator negativo, mas isso, pronto, também nós treinámos sem público, também estávamos habituados, mas o facto de ter vindo a chuva também veio a refrescar um bocadinho. Gostei, acho que os resultados foram bons para os tempos que está, por isso foi só pena mesmo a chuva, por isso para mim ser madrinha de uma competição ou estar ligada à modalidade que eu escolhi, para mim é sempre excelente. Estou satisfeito. O São Pedro não veio levantar o dorsal, daí o dorsal dele, fez questão de nos abençoar com esta chuva, mas pronto, a chuva felizmente não se paga e estamos aqui todos com o sentimento, eu pelo menos, do dever cumprido. Mais uma vez, a iniciativa que aqui levámos a cabo, esta meia-maratona de Famalicão, mostrou que tem uma adesão muito significativa de participantes. Não obstante estas condições climatéricas ligeiramente adversas, não foi impeditivo termos aqui muitos atletas num número recorde a participar nesta 8ª edição. E portanto é para nós um motivo de grande satisfação podermos perceber que estas iniciativas que levámos a cabo, esta em concreto com a Run Porto, continuam a ter esta adesão e a marcar de facto o calendário competitivo nacional.